Muito bom dia você que nos acompanha pela página do PT na Câmara, também pelo PT no Senado, pela página da Rádio Democracia e pela página do deputado Adida Mus. Muito bom dia, deputado. Prazer recebê-lo aqui mais uma vez. Bom dia, Ana. Prazer é meu. Um forte abraço e um bom dia aos nossos amigos e amigas internautas. Você que está nos acompanhando, então, pelo Facebook, pelo Twitter, também pelo YouTube. A gente quer saber aí nessa manhã de quarta-feira, a cidade de onde você está vendo a transmissão. Quero agradecer muito. Ontem a gente bateu aí o recorde que tinha combinado mais de 1.000 compartilhamentos. Vamos ver se hoje, com o deputado Adi, a gente chega mais de 1.500 compartilhamentos. Então, um beijo muito, mas muito grande no coração. Muito obrigada por vocês estarem conosco. Vou só entrar aqui na nossa página, para que nós estejamos juntos e tenhamos a oportunidade de ir lendo os comentários. Olha só, Rio Grande do Norte, o Adi já junto conosco, São Paulo também. Queria saber, Laci, de que cidade que você está vendo a transmissão da gente? André Luiz, olha só, muitas pessoas já dizendo, já compartilhei, então vamos escrevendo aí nos comentários, compartilhei, lembrando que é para a gente clicar lá em compartilhar, copiar o link, espalhar pelas nossas redes para que nós cheguemos nos mais variados lugares desse país e do mundo. Mas a gente tem que compartilhar, curtir e Convidar, não é isso? comentar e Convidar convidar os amigos, comentar, isso. os amigos. Deputado Adi, mas esse governo ilegítimo de Michel Temer quer fechar mais de 500 agências dos Correios no Brasil. O que que isso vai representar para a população? A população mais pobre é aquela que mais vai sentir, né? Tem muita gente que acha que o fato de hoje as novas tecnologias, né, e-mails, esses grupos aí de discussão, substituem as cartas. Isso não é verdade, né? Isso não é verdade. E os Correios prestam uma série de outros serviços, e serviços que são vitais, sobretudo à população do interior do Brasil, né? Então, fechar agências é o primeiro passo para a privatização dos Correios. E é isso que esse governo, né, privatista, ilegítimo, golpista, né, está fazendo no país. O Reinaldo Novelli já te pergunta o seguinte: o que nós vamos fazer, Adi, com um judiciário que não respeita as leis? Eu tenho dito, pessoal, não, nós temos que nos organizar, nós temos que preparar o terreno para a grande mobilização popular de defesa da democracia. Só chorar não adianta. Então, criação de comitês de defesa da democracia, criação de comitês pela libertação do presidente Lula, né? Essas são as nossas tarefas no momento, né? Não há outra coisa a fazer. Deputado Adi, Milena Santiago, queria que você explicasse melhor o que você está falando, se você está fazendo referência à intervenção no Rio de Janeiro. É um assunto também que queria conversar contigo, porque Raul Jungmann disse que a intervenção no Rio de Janeiro tem os seus aspectos muito positivos e que dentro de alguns dias ele vai apresentar esses grandes avanços para a segurança do Rio. O senhor é do Rio de Janeiro, queria que o senhor contasse para a gente em que país está vivendo Raul Jungmann. Eu acho que o ministro Raul Jungmann vai fazer mágica, né? Porque quem mora no Rio não tem essa percepção. Quem mora no Rio, sobretudo aqueles que aplaudiram, pediram incentivar a intervenção, estão extremamente frustrados. A sensação de segurança não aumentou, pelo contrário, a sensação de insegurança aumentou sobremaneira. E as ocorrências criminais, elas têm acontecido numa escala bem maior do que antes da intervenção. Então, eu estou curioso para saber o que vai fazer o ministro Raul Jungmann, né? Que tipo de apresentação ele vai fazer. Acho que é mágico. O Adi, muitas pessoas dizem que a polícia no Rio de Janeiro não está fazendo absolutamente nada, exatamente por causa das tropas do Exército. Queria que você falasse um pouco mais desse dia a dia lá, como é que tem sido? Há uma sensação de segurança no mar? O que está acontecendo no Rio de Janeiro? A situação piorou depois da intervenção. Está acontecendo, do ponto de vista de balanço da intervenção, balanço negativo. Não há o que dizer.
As ocorrências policiais aumentaram. O índice de criminalidade aumentou depois da intervenção. Então, não sei o que o ministro Raul Júlia vai apresentar para a população do Rio de Janeiro, para o povo brasileiro. Não há o que dizer. Se pode ser dito é aquilo que nós dissemos antes, quando a intervenção foi decretada, que ela seria um fracasso. E aí está sendo. É, tem até um depoimento, acredito que ela seja do Rio de Janeiro, a Milena Santiago, diz assim, nos últimos 15 dias, meu filho de 6 anos foi assassinado dentro da casa da avó dele, a polícia que fez isso, ninguém absolutamente fez nada, deputado, eu estou muito preocupada com várias situações e são crianças inocentes que estão perdendo a vida, gente inocente que está morrendo. Pois é, né? E a intervenção passou a falsa ilusão de que esse tipo de acontecimento não mais ocorreria, né? E a vida está mostrando que não é assim. Muitas pessoas aqui também te perguntando a respeito do presidente Lula, da declaração dele a Leonardo Boff, de que ele é candidato agora mais do que nunca. Eles pedem para que tu expliques e se o presidente Lula é o nosso candidato. Olha, eu tive o relato do encontro do presidente Lula com o Frei Leonardo Boff. Eles são amigos de muitos anos, mais de quase 50 anos de amizade. E que foi um encontro muito emocionante. E o presidente Lula disse que está muito preocupado com o povo brasileiro. Ele, nesse momento em que ele está isolado, disse que teve tempo para refletir e acha que deveria ter feito mais pelo povo brasileiro. E aquilo que ele deveria ter feito a mais, ele quer fazer agora, né? Então ele se afirmou candidato. Nós vamos registrar a candidatura do presidente Lula em setembro. Para quem ainda tem dúvida, o fato de ele estar preso não impede juridicamente que ele se candidate. Então o presidente Lula é o candidato do Partido dos Trabalhadores para as eleições de 2018. Renata Ferraço diz o seguinte: o assassinato de Marielle e Anderson desmoralizou a intervenção mesmo diante de quem apoiou. E notícias apontam que há uma suposta ligação de um vereador e de um miliciano nesses dois assassinatos, Rodin. A polícia está avançando. Eu disse isso aqui algum tempo atrás e repito. A equipe policial que está conduzindo as investigações do caso Marielle é uma equipe competente, são policiais experientes, não são policiais da banda podre da polícia, não são envolvidos em processos de corrupção, nem em processos de matança. O chefe da polícia, delegado Rivaldo, era amigo pessoal da Marielle. Então a polícia tem feito avanço. Agora, em crimes como esse, são crimes que tem uma grande repercussão midiática, uma grande repercussão na população, há uma ansiedade, né, natural e compreensível de que os resultados apareçam logo. Só que não é assim, né? E nós não podemos exigir que a polícia fique fazendo relatório de como é que andam as investigações. Não se investiga assim. A investigação tem um lado sigiloso, senão alerta os bandidos e se desfaz. Uhum. Se desfazem os indícios aí que podem apontar os autores. Mas já está chegando perto, esse ex-policial militar está preso, né? E agora o vereador vai ter que se explicar. Vandir Lima, obrigada, muito obrigada pelo seu comentário. Espero mesmo que hoje nós consigamos bater aí o recorde de 1.000 compartilhamentos. Vamos aproveitar e convidar cada uma de você, para que nós cliquemos lá em compartilhar, copiemos o link, como eu disse, espalhemos pelos grupos de WhatsApp, de Telegram e ao mesmo tempo vamos fazendo o compartilhamento, vamos colocando aí para gente que está compartilhado e as cidades, olha só, o Espírito Santo te mandando um abraço, o Adi. Um abraço, pessoal. Odete dizendo para ti o seguinte: esse governo está gastando o dinheiro público e matando o povo aos poucos, o Adi. Sem dúvida. Isso aí é uma característica desse governo golpista, né? E seu amigo líder da bancada do PT na Câmara dos Deputados acaba de te dar um bom dia aqui, o deputado Paulo Pimenta. Que extraordinariamente acordou cedo hoje. O que é que houve, Pimenta? Talvez seja porque ontem tu fizeste a propaganda lá na live que vocês fizeram, né? Sobre o programa de hoje.
Aí ele veio aqui para ver se tu tava aqui no programa mesmo, quem ele, sabe? Ele fez a propaganda do programa? Quem sabe ele pediu para te fazer? Não sei. É, só a gente vai ver depois. Não é? A Denarina Oliveira te diz o seguinte, o Admir, mãe e sobrinho, trabalham na cidade do Rio de Janeiro e todos os dias é uma agonia até eles chegarem em casa, o Admir. É o clássico e tormentoso problema da mobilidade urbana, né? O Rio de Janeiro tem seríssimos problemas de mobilidade urbana. Engarrafamentos na hora de ir para cá, isso é antigo e até hoje não se resolveu. Por todas as reformas urbanas que houve ao longo do tempo no Rio, o problema da mobilidade não foi resolvido. E o Maurício te diz o seguinte, Guadir, qual é a sua opinião a respeito da questão do foro privilegiado? Como é o nome dele? Maurício. Maurício. Maurício, olha... Para discutir essa questão, primeiro nós temos que nos afastar da demagogia e do populismo barato, né? E foro privilegiado é até um termo jocoso, é prerrogativa, né? Prerrogativa de função, é o que está previsto na Constituição. O que, que a Constituição ela estabelece? Que determinadas funções públicas, o seu exercício tem que ser protegido de investidas de adversários, de pessoas que eventualmente resolvam atacar, utilizando o aparato judiciário, atacar essas ou autoridades, ou parlamentares, ou juízes, enfim, pelo exercício das suas funções, né? Era muito comum no passado, né? Nós vemos o juiz da cidade inviabilizar um prefeito, um promotor da cidade inviabilizar um prefeito, perseguir. Então, a concepção, a prerrogativa de foro é no sentido de determinadas funções serem protegidas. Isso não é privilégio. Há um exagero na Constituição em relação a isso, já que são 54 mil funções, 54 mil pessoas que estariam protegidas, né, pela prerrogativa. Pode haver. Agora, nós não podemos é simplesmente ficar dizendo que privilégio de foro é sinônimo de impunidade, porque não é, né? Quanto tempo leva um processo na primeira instância? Ontem, o ministro Alexandre Moraes, uhum, mandou para a primeira instância o processo do Aécio, mandou lá para Minas Gerais. O que, que você acha que vai acontecer? Então, tem muita demagogia, muito populismo nessa discussão, né? Agora, vai competir também a Câmara, se nós formos examinar a PEC aqui do privilégio de foro, estender, e por que só para os deputados e senadores? Então, ministro Supremo também não vai poder ter privilégio de foro, não. Vai ser julgado por juiz de primeiro grau também. Nós vamos ter que estender isso a todos os outros cargos. Já que, né, se estabeleceu que deputados e senadores só terão seus processos julgados no Supremo se os atos ilícitos que porventura tenham praticado tenham sido no exercício do mandato, em decorrência do mandato, da mesma forma, ministro do Supremo Tribunal Federal vai ter que ser assim também, né? Então, vamos ter que estender isso aí, esse entendimento do Supremo, para todo mundo, né? Então, já que é para deputado e senador, tem que ser para todo mundo. E aí o Maurício te faz uma segunda pergunta, ele diz, mas o Adir, você acha que tem condições de um congresso formado por estas pessoas aprovarem essa medida para todos? Bom, vai depender do grau de umbridade, né, que tem aqui dentro, né? Agora, se a maioria aqui acha que deve ser esculachado nas ruas, né, e devem ser apontados como aqueles que são... que praticam crimes e são impunes, né? Então, que assim seja. Agora, eu vou defender a extensão desse entendimento do Supremo para todo mundo, inclusive para os ministros do Supremo Tribunal Federal. O seu líder aqui da bancada do PT está dando vários bom dias e até vou convidá-lo, então, que se ele está, como tu bem falaste, acordado, que ele vem aqui para a nossa transmissão, que ele está dando vários bom dias e respondendo várias perguntas aqui. Então, seja bem-vindo aqui conosco, líder Paulo Pimenta. Quero aproveitar e mandar um beijo grande no coração para o Jean,
Calmon, muito, muito obrigada. Obrigada pelos compartilhamentos que vocês estão colocando. Quem já colocou aí, já compartilhei, Ana Cláudia, compartilhado agora com amigos. Então vamos aproveitar e fazer o seguinte, você clica em compartilhar, se você não tiver como compartilhar, você copia o link e também vai espalhando, como eu bem já disse, nos grupos aí de WhatsApp e de Telegram. Ele está dizendo que agora você, ao invés de responder as coisas, está arrumando a gravata ao vivo. Olha, está sendo uma censura aqui da gente. Maria José Piovesan. Daqui a pouco. A Maria José Piovesan está te dizendo o seguinte, tem muito orgulho, Wadi, de gente como você. Ah, obrigado, Ângela. Obrigado. É, olha só, a Ângela está dizendo o seguinte, Wadi, eu acredito que a pessoa que falou na questão dos filhos e dos amigos terem dificuldade de não chegar em casa, queria também que você falasse não só na questão da mobilidade urbana, e sim no medo que todos nós, cariocas, temos de ir às ruas. É, há tiroteios frequentes à luz do dia, em túneis, vias expressas, e nos deixam alarmados até que a família toda chegue em casa. Então, além da questão da mobilidade urbana, ela fala nisso também. É verdade. Né? A intervenção não era para resolver isso. Pelo visto, não resolveu. E aí a Taninha diz o seguinte, ó, a lei tem que ser para todos, igualmente para todos, inclusive para juízes, procuradores, ministros, governadores, isso, prefeitos, todos, Wadi, e pede para que tu faças um comentário a respeito do cumprimento da lei de execução penal que a juíza lá da Vara de Curitiba, nesse, segundo a Taninha aqui, nesses atropelos que a juíza vem fazendo e não permitindo uma série de questões e de visitas ao presidente Lula. Essa juíza, ela tem a conduta da Lava Jato, que é a conduta fora da lei, né? Essa juíza, ela não observa o que está prescrito na lei de execução penal. E sai proibindo visita, né? Sai restringindo, né? Tudo isso ao arrepio da lei. Como o setor do judiciário envolvido com a Lava Jato é parcial, né? Não tem isenção, chancela os atos dessa juíza. Eu mesmo estou sendo impedido por ela, sou advogado do presidente Lula, e ela impede que eu me aviste com ele, que é a principal das prerrogativas de um advogado, é poder se avistar com o seu cliente, poder conversar com o seu cliente. Ela está me impedindo de fazer isso. Eu estou tentando, a OAB, na verdade, está tentando, na justiça, obter um provimento que me garanta o cumprimento da lei. Ela não tem competência para isso. Só quem pode dizer se um advogado A ou B está impedido ou incompatibilizado com a profissão é a OAB, não é o Poder Judiciário. É, a Vaninha te pergunta ainda o seguinte, a respeito do que diz na lei de execução penal, da visita de amigos. Ela diz o seguinte, então o presidente Lula teria que fazer uma lista de amigos que ele queria receber? Como é que isso funciona? Ele fez uma lista de amigos que ele quer receber. Ele fez uma lista de amigos. Então, mas fora, a pergunta dela, eu acho que ela quer saber o seguinte. Não, a lei de execução penal não faz qualquer restrição. Isso, é exatamente isso que ela quer saber. E quem está criando a restrição de forma ilegal é a juíza. Vejam só que eu não estou chamando de juizeca, estou chamando de juíza. Vamos lá. O Vandi Lima está mandando um abraço muito grande, obrigada, direto lá de Tangará da Serra, um abraço muito, muito grande. São Bernardo do Campo também te mandando um abraço. Outro. E falando que a gente vive aí 30 dias dessa resistência, né, com o presidente Lula lá em Curitiba. E qual é a avaliação que você faz desse processo, desses 30 dias, que começou exatamente, como diz o Severino, lá em São Bernardo do Campo? Há 30 dias de ilegalidade, 30 dias de perseguição. A perseguição ao presidente não cessou com a prisão. Ela continua lá dentro, né? Com essas arbitrariedades da juíza, com agressões ao acampamento, né? Marisa Letícia, aquele policial federal que invadiu o acampamento e quebrou equipamentos, né? E até agora não se tem notícia de um processo disciplinar contra ele. Então são 30 dias de agonia, 30 dias de perseguição. É, Maria Lula de manda um recado para ti, até queria saber que cidade que você está vendo o nosso programa, Maria. Ela fala o seguinte, eu admiro esse guerreiro, uma pessoa justa e que sempre está pautando a igualdade. Obrigado.
A Maria Eunice disse que ele está sempre pautando a igualdade, mas ele de vez em quando chega aqui, como diz na minha terra, de faca na bota, que ave Maria. Mas a Maria Eunice te diz o seguinte: no processo do Aécio, nada vai acontecer, Wadir. Foi mandado para Minas Gerais de propósito. Além de custar, a justiça de lá é amiga dele, diz a Maria. Foi colocada por ele e nada será feito. Não é à toa que o Alexandre de Moraes foi escolhido, diz a Maria Eunice. Membros da mesma quadrilha, arrumados e combinados. Como é o nome dela? Maria Eunice. Maria Eunice, vamos aqui com muita tranquilidade e serenidade. O ministro Alexandre Moraes, ele fez o que tinha que fazer. Em que sentido? O Supremo, na semana passada, reescrevendo a Constituição, né, que é papel do Congresso Nacional, ou é papel de uma constituinte, mas o Supremo agora ele resolveu usurpar até o poder constituinte. Então ele reescreveu a Constituição. Ao reescrever a Constituição, estabeleceu que deputados e senadores só terão o chamado foro privilegiado se os crimes de que são acusados tiverem sido praticados no exercício do mandato e em decorrência do mandato. Tem que haver essas duas condições. Esse caso aí do Aécio é quando ele era governador do estado. Né? Então, antecede, os fatos antecedem a sua investidura como senador. Então, nesse sentido, e aliás, diga-se a favor do ministro Alexandre Moraes, ele defendeu que se mantivesse a Constituição como ela está, a interpretação que sempre houve. Quem está no exercício da função tem foro privilegiado. Ponto. Não importa se o fato aconteceu antes ou depois, se é em decorrência do mandato. Ele foi voto vencido. Então, ele teve que remeter. Não é porque ele tenha querido remeter. Ele teve que remeter para primeiro estado. E outro detalhe. O Aécio, ele manda na justiça estadual. Na federal, eu não sei bem. Né? O que eu estou querendo dizer é que acabar com o foro privilegiado não é igual a acabar com a impunidade. Isso é demagogia, isso é populismo. Pode ser que esse processo do Aécio, pode ser que ele se prejudique com isso, ou pode ser que ele se beneficie disso. É a vida que vai dizer. Eu não sei quem é o juiz que vai julgar o caso dele, eu não sei como é que vai tramitar esse processo lá na Vara Federal. Agora, nós sabemos que os processos em primeiro grau demoram, porque é um acúmulo muito grande de processo. E aí a Célia Ribeiro diz o seguinte: mas o Adi, ontem a segunda comissão foi humilhada lá em Curitiba. Ontem, para quem não viu, enfim, não conhece muito bem dos fatos, a Comissão de Direitos Humanos aqui da Câmara dos Deputados tentou entrar na Polícia Federal e fazer a devida vistoria lá no ambiente em que está o presidente Lula e foi mais uma vez impedida. E a Célia faz referência a isso e pede que tu comentes alguma coisa. Faz porque o ministro Edson Fachin, de forma acovardada, né, negou a liminar que foi pedida na ação de descumprimento de preceito fundamental proposta pela mesa da Câmara dos Deputados e mandou o processo para o plenário. Né? E agora vai ficar naquele jogo de pautar ou não pautar. Então, não é juizeca. Então, essa juíza, assim como Sérgio Moro, assim como esses grandes juízes, já que não são juizecos, mandam e desmandam no país, mandam no Supremo Tribunal Federal, fazem o que bem entendem, agem fora da lei, são fora da lei. Né? Mas fica por isso mesmo, porque nós não temos Supremo Tribunal Federal. A Maria Lula está mandando um abraço para a gente lá direto da Holanda, Wadi. Quero mandar um abraço também para o Mato Grosso do Sul. E agora a gente vai para São Paulo conversar com o presidente do PT municipal, Paulo Fiorillo. Bom dia, Fiorillo. Bom dia ao deputado, bom dia a todos que acompanham o seu programa. Fiorillo, uma notícia boa nessa manhã de quarta-feira, o nosso companheiro João Bravin foi encontrado. Queria que você falasse para a gente como é que ele está, como é que foi todo esse trabalho, e aproveitar e dar um abraço muito grande também para vocês. Obrigado, Ana. Bom, a gente mobilizou toda a nossa militância. O companheiro Bravin, ele saiu de casa no domingo pela manhã, estava desaparecido na segunda, e ontem, durante o dia, ele foi encontrado. Ele tinha caído no rio próximo da casa dele, não conseguia sair do
lugar que ele estava, andou pelo espaço, pelo rio, até encontrar uma ponte. E um pipoqueiro que estava ali o viu e chamou o bombeiro. E exatamente nesse momento, a mulher, o companheiro Chico Macena, a esposa do Chico, estavam procurando o Bravin, procurando câmeras para ver se localizavam imagens do Bravin. Ao avistarem o bombeiro, eles foram conversar e era o companheiro João Bravin que estava lá dentro do rio. Ele foi resgatado, levado a um hospital. Eu falei com a mulher dele ontem à noite, ele está bem, está se recuperando. E acho que em breve vai estar junto com a gente de novo aí nas lutas por Lula livre, pela democracia e para eleger Lula presidente. Queria que você aproveitasse também nessa manhã de quarta-feira, contasse para a gente como é que está a mobilização em São Paulo por Lula livre e Lula presidente. Então, nós temos aqui em São Paulo, toda quinta-feira, um evento chamado Tribuna Livre. Então, a gente vai para as ruas perguntar para as pessoas o que acham da prisão do Lula. E é surpreendente a quantidade de pessoas que têm defendido Lula, que apontam as injustiças e as incoerências das decisões de primeira e segunda instância e que estão nessa luta junto com a gente. Não é por menos que o Lula aqui em São Paulo está em primeiro lugar nas pesquisas, o PT tem 20% de preferência e a gente tem feito esse diálogo permanente. Além de outros atos, a gente teve aqui o incêndio no prédio semana passada, no dia 1º, e hoje também tem um ato às 14 horas, porque é óbvio que uma parte da direita quer sempre criminalizar os movimentos de moradia. Então, hoje, a partir das 14 horas, tem um ato e depois uma caminhada pelo centro de São Paulo. Tá certo, Fiorino. Obrigada pelas informações. Fica o convite para todos aqueles que estão em São Paulo. 14 horas tem um ato, tem uma caminhada em direção ao centro de São Paulo. A gente te espera aqui na próxima quarta-feira. Obrigado, um abraço a todos. Um abraço. Deputado Odinho, o senhor também tem andado lá pelo Rio de Janeiro. Como é que está a mobilização? As pessoas estão se conscientizando cada vez mais de que Lula livre e Lula presidente, que há um processo, até tem um recadinho depois para ti lá da Holanda falando muito a respeito disso. Estão se criando os comitês, comitês de defesa da democracia, comitês de pela liberdade do presidente Lula. Então nós estamos numa fase de organização, que sempre precede as grandes mobilizações. Acho que a tarefa central que nós temos nesse momento em todo o país é criar esses comitês. Criar esses comitês, organizar, reunir, né? E a partir daí organizar a resistência, organizar a ofensiva. Gabriel, vou pedir para você localizar para a gente aí o vídeo do deputado Edgar. Enquanto isso, vou lendo mais alguns comentários aqui. Tá. A Maria Lula, que fala com a gente lá da Holanda, ela diz o seguinte, ó, entre alguns amigos do judiciário, lá na Holanda e também na Alemanha, eles estão escandalizados com este poder judiciário do Brasil, que tem muitas vezes cometido inúmeras irregularidades. E eu me pergunto, o Supremo Tribunal Federal ainda é o Supremo, Adi? Supremo não é Supremo de nada, é o Supremo Tribunal da Ilegalidade, é o Supremo Tribunal do Estado de Exceção. É o Supremo Tribunal ajoelhado diante de, não vou chamar juizecos, diante de juízes de primeiro grau, né, que agem fora da lei. E esses, obviamente eu estou falando da maioria do Supremo, não estou falando de todo o Supremo. Né, a minoria do Supremo, a minoria garantista, é uma minoria que preza direitos e garantias fundamentais. Agora, quem dá as cartas no Supremo, a maioria, está curvada diante dessa turma aí de Curitiba. Vamos então compartilhar, vamos curtir, comentar, convidar os amigos e a gente quer saber quem é que já está compartilhando. Como eu falei para vocês, ontem a gente teve aí 1.000 compartilhamentos. Vamos ver se hoje a gente bate os 1.500 compartilhamentos. Vi alguns recadinhos aqui de alguém dizendo para mim que está com problema para compartilhar. Então faz o seguinte, clique em compartilhar, copie o link, como eu já disse aqui, e vai espalhando. O Marcos Bonfim te diz assim, o Adi, mas será que até agora ninguém mais falou nada a respeito da morte do Teori? Segundo o Marcos, diz ele, para mim foi uma execução. O que está acontecendo nesse Brasil? A polícia já dá por encerrado o caso do ministro Teori, disse que foi acidente e pronto. Então, o que está acontecendo nesse Brasil é o que acontece sempre. Determinados acontecimentos ficam para a história. É o caso do ex-ministro Teori Zavascki.
Agora, não vamos aqui também, o fato da morte não redime o ministro Teori Zavascki, não. O ministro Teori Zavascki, infelizmente, quando estava na relatoria dessa chamada Operação Lava Jato, ele não conteve a fúria insana da ilegalidade lá de Curitiba, não. Ele teve a oportunidade de acabar com o Sérgio Moro, pelo crime que Sérgio Moro praticou na questão dos grampos. E na divulgação daqueles grampos, né, com o presidente Lula, com a presidenta Dilma, e não fez, né? Então, o ministro Teori, infelizmente, morreu devendo. E a Márcia Bezerra te pergunta assim, e a questão do abuso de poder, quando é que isso vai ser tratado de fato aí na Câmara? Quando o presidente da Câmara tiver coragem e pautar o projeto para ser debatido e aprovado aqui na Câmara. O Senado já fez a sua parte. Eu só posso classificar de covardia o fato de a Câmara ainda não ter feito. E a Aline Pino te fala o seguinte, o Adia, quem é que nós podemos recorrer contra esse judiciário fascista? Eu também me faço a mesma pergunta. Qual é o nome dela? É, Leni Pino, gente. Leni, eu também me faço essa pergunta. Não sei responder. Mobilização popular. No processo democrático, eleger pessoas, tanto no parlamento quanto no poder executivo, que tenham um compromisso em reformar o poder judiciário e reformar o Ministério Público. A Diusa está te perguntando a respeito da agenda aí que vocês tiveram na PGR, você é o líder Paulo Pimenta e o deputado Paulo Teixeira na semana passada. Como é que foi essa agenda? Vocês trataram do quê, diz ela, e quais são os encaminhamentos? Meu nome dela? Diusa. Dilza, nós, eu, deputado Pimenta, deputado Paulo Teixeira, nós fomos cobrar da senhora Procuradora-Geral da República informações acerca de um pedido de investigações que nós fizemos, apresentamos no final do ano passado, dezembro, acerca das declarações, informações e denúncias do advogado Rodrigo Tacla Duran. Fizemos um aditamento em fevereiro de novos documentos e até hoje não sabemos que providências a Procuradoria-Geral da República tomou. A procuradora, Raquel Dodge, que nos recebeu com muita atenção, com muita solicitude, nos prometeu uma reunião para essa semana, essa agora que está em curso, e essa reunião até hoje, até agora não aconteceu. Não fomos chamados para nenhuma outra reunião. E vamos continuar cobrando da procuradora, porque as denúncias do advogado Tacla Duran são seríssimas, são fatos gravíssimos e que não podem ficar sem investigação. A procuradora está devendo. A gente vai então pedindo mais uma vez, vamos clicar lá em compartilhar, vamos copiar esse link. Queria saber muito, já vi que tem gente aqui do Mato Grosso, tem gente da Bahia, do Rio de Janeiro, não vi ninguém ainda do meu Rio Grande. Tem gente aqui de São Essa Paulo. pimenta aqui disse o Ah, é pessoal. verdade, não vi gente do meu Rio Grande. Olha só, da minha Santa Maria. Pimenta está dizendo que Santa Maria é dele. Bom, aí Santa Maria é de Quando todos os santamarienses. perguntam a ele, você é de Santa Maria? Não, Santa Maria é minha. É o que ele responde. É mesmo? Como é que ele vai fazer agora para explicar para os santamarienses Pois mais de é. 300 mil e que ele vai precisar deles agora em outubro, Ele que né? se explica aí. O É pessoal está verdade. brincando, né? Então, não vi ainda ninguém do meu Rio Grande, entre aspas, né? Vi o líder aqui, Paulo Pimenta. Também vi gente de São Paulo, da Bahia, do Ceará, Holanda. Olha só, Manaus está escrevendo para a gente compartilhado. Um beijo muito grande no coração. Então, te perguntando se você está agoniado, que você está olhando o telefone toda hora, que o povo te Não, cuida. quero uma chamada aqui. Catarina, também do Recife. Um beijo muito grande. João Pessoa, na Paraíba. Quero ver se a terra lá do Adi, no Maranhão, vai aparecer por aqui. Sobral, no Ceará. Um beijo muito grande. Agora a gente vai ver um vídeo muito bonito. Depois o Adi comenta para vocês. Pelo povo brasileiro, de norte a sul, leste a oeste. Pelos heróis do Nordeste, pelo trabalhador guerreiro. Pelo suor do roceiro, pelo pão de cada dia. Pela carta de alforria festejada na senzala. Por um Brasil que não se cala, meu não para a hipocrisia. Pelos que foram findados nos porões da ditadura. Aos que sofreram a tortura,
aos que foram exilados, por cada corpo chorado, por toda mãe que sofria, todo pai que não dormia chorando a perda de um filho, por um país com mais brilho, meu não para a demagogia. Eldorado dos Carajás, pelos milhões de Alendes, por Betinho, Chico Mendes e Marighella assassinado, por um povo maltratado padecendo de agonia, que se enche de alegria vendo a água no sertão, por nossa transposição, meu não para a tirania. Pelos que venceram a fome, pela expansão do Reúne, pelas bolsas do ProUni, pelo Fies que se some, fazendo o pobre ter nome que só rico possuía, medicina, engenharia, odonto, física e direito, por um Brasil com respeito, meu não a esta burguesia. Por Deus e por Oxalá, por Cristo, por Maomé, por Umbanda e Candomblé, por Buda e pelo Torá, por Lutero e Orixá, por Kardec e por Maria, pela fé que profecia, por ateus e outros mais, por sermos todos iguais, meu não para xenofobia. Pelos pelos desses ratos, eu sinto imensa vergonha. Pelos sonhos de quem sonha, para sempre seremos gratos. Pelos Brasis sem retratos, de gente que pensa e cria, no teatro, na poesia, na música, esporte e na dança, por um Brasil de esperança, meu não para a oligarquia. Pelos povos das favelas, pelo nosso agricultor, a honra do professor, mais comida nas panelas, negro, índio, raças belas, direito da minoria, o sonho da moradia por nossas grandes conquistas, por um Brasil sem golpistas, meu sim para a democracia. Ataque. Tu ia falar da questão do meu sim para a democracia. O deputado Edgar Preto, através desse poema, dos belíssimos poetas lá do Rio Grande do Norte, faz um levantamento em toda essa história recente do Brasil, e a gente queria muito que você comentasse diante do vasto conhecimento que você tem também nessa área, Wadir. Sobre esse vídeo. Esse relato, tudo que ele faz, desde a ditadura militar. Não, foi um relato muito bonito, em forma de poema, né? Lá de um, enfim, de um trabalhador, né? Um trabalhador rural, foi muito bonito. Né? Fez todo um levantamento aí da história do Brasil de uma maneira precisa que muitos historiadores não conseguem fazer. Né? Fez de maneira simples, na linguagem direta do povo, em forma de verso, muito bonito. Parabéns aí ao deputado Edgar Preto. Nós estamos vivendo um mesmo momento em que a época da ditadura no Brasil? Nós não podemos dizer que estamos sob uma ditadura. Agora estamos a caminho de. Né? Se o estado de exceção não for contido agora, esse processo pode descambar numa ditadura, sim. Então, mas que nós também já não vivemos numa democracia, não vivemos. A Mariana te pergunta assim, mas Wadir, o que caracteriza um estado de exceção? Eu escuto tanto as pessoas falarem e não entendo muito isso. Queria que você me explicasse por que nós não vivemos uma democracia, diz ela. Mariana fala contigo de Sobral, no Ceará. E quando começa a se formar uma ordem jurídica paralela à ordem jurídica constitucional. Então, aquilo que era exceção começa a se tornar permanente, o que era permanente, ordinário, começa a se tornar exceção, quando direitos e garantias fundamentais são violados exatamente por aqueles que deveriam garanti-los, né? O Poder Judiciário e o Ministério Público. Nós ainda temos elementos de democracia em nosso país? Temos. Eu estou falando aqui livremente. Quando eu sair daqui, eu não vou ser preso, presumo, né? Por aquilo que eu estou dizendo aqui. Nós continuamos nos reunindo livremente, continuamos nos expressando livremente, né, sem sombra de dúvida. Então, esses são elementos de democracia. Mas isto está se perdendo ao pouco. Nós estamos sofrendo um processo que alguns chamam de desdemocratização, né, em que a democracia vai sendo solapada em seus elementos fundamentais exatamente por instituições do Estado. A Mariana ainda te pergunta o seguinte, Wadir, você poderia dar um exemplo do que você está dizendo para mim no meu dia a dia? Desse estado de exceção. A Lava Jato é o estado de exceção.
o que acontece nas favelas cariocas, ela é do Rio? Não, ela é de Sobral, no Ceará. O que acontece no campo brasileiro, o que acontece com os trabalhadores rurais organizados brasileiros, é estado de exceção, né? Hoje não se respeita a lei, não se respeita a Constituição e a lei do mais forte impera. E o caminho para retornarmos, então, à democracia plena no Brasil são as eleições? Com a participação do presidente Lula. E aí muita gente se pergunta aqui no decorrer da semana no programa se apenas a eleição do presidente Lula basta ou nós temos que também intensificar a luta para termos um Congresso... A eleição do presidente Lula é um ponto de partida indispensável. Agora, ali vai se reabrir um outro processo na luta de classes. E é óbvio que se Lula puder concorrer e ganhar as eleições, o golpe para tirá-lo já vai estar organizado no dia seguinte. Então, vai ser um processo de radicalização da luta de classes aqui no Brasil. O José Ivo, que fala com a gente lá de Ponta Grossa, no Paraná, ele diz o seguinte: mas o Adi, muitas pesquisas já apontam que nas eleições nós teremos um Congresso ainda mais conservador e ainda mais dividido nessas classes, tais como, diz ele, é bancada da bala, bancada do boi, bancada dos evangélicos. Você não acha que estamos longe dessa construção democrática que tu falas? Bom, como eu não considero o Congresso Nacional a única instância democrática da sociedade brasileira, significa que vamos ter que buscar forças na organização popular, nos movimentos sociais, um povo organizado, né? O Congresso Nacional não vai poder ser em torno dele a decisão sobre a governabilidade, as condições de governabilidade. Um governo popular teria que buscar condições de governabilidade fora do Congresso Nacional. Mas aí a gente entra numa outra questão, né, Odi? É um governo popular, deveria, como tu estás falando, vou repetir aqui, deveria buscar condições de governar fora do Congresso Nacional. Mas um governo popular também precisa do Congresso Nacional. É muitas coisas que também a gente se pergunta no dia a dia. Com o povo ao seu lado, pressionando o Congresso, não adianta, porque senão nós vamos cair na mesma história de antes. Uhum. Negociar com bandidos. Quando ovelha negociando com bandido, ovelha negociando com lobo, vocês já sabem que tipo de negociação vai dar. Então, o Congresso ele precisa estar emparedado pelo povo, né? Então, a ligação vai ter que ser diretamente com o povo brasileiro. Então, tu estás dizendo que essa mobilização que começou aí desde o golpe contra a presidenta Dilma Rousseff, ela tem que se intensificar. Exatamente. E tem que ser permanente. Permanente, persistente. A Diusa te pergunta o seguinte: o Adi, eu estou tão apreensiva quanto a votação eletrônica do STF. Você tem notícia de a quantas anda a chance do presidente Lula ser solto? A Diusa, vamos... Não. Nós vamos perder de 5-0. Já está 2-0 e os próximos 3 votos serão contrários à libertação do presidente Lula. O que, que é esse plenário virtual? O que está sendo tratado ali? Qual foi a questão proposta? Que quando da prisão do presidente Lula, os seus recursos, recursos a que ele ainda tinha direito, não estavam exauridos, não haviam sido manejados ainda, não haviam sido julgados, publicados, etc. Só que depois da prisão foram. Então está prejudicado. Infelizmente, esse vai ser o entendimento do Supremo. Não vamos ficar guardando ilusões, pessoal. Na questão judicial, não é essa a batalha decisiva. Não é essa a batalha decisiva. Nós temos as ADCs, que a ministra Carmen Lúcia não pauta. Haverá outros habeas corpus. Não, esse aí, não gastemos lágrimas, né, nem decepções naquilo que não merece que gastemos as lágrimas e soframos decepções. Não é nesse processo aí do plenário virtual que o presidente Lula vai ser solto. A Ivete Oliveira diz o seguinte, Odi: eles tentam criminalizar o Partido dos Trabalhadores de todas as formas, mas mesmo assim o partido continua sendo o preferido entre todos os brasileiros. Segundo ela, a pesquisa aponta que mais de 19% da população brasileira acredita que o PT é o preferido, que fez muito
pelo Brasil. Como é que vai ficar o partido se o presidente Lula não for candidato? Eu já vou responder antes dele. Não, acho que não tem essa conversa, né? O presidente Lula é candidato. Se não for candidato, o partido segue. Por mais que o presidente Lula seja a nossa grande liderança, seja a nossa grande inspiração, ele é o fundador principal do Partido dos Trabalhadores, mas o Partido dos Trabalhadores é um partido, ele não é uma seita. Né? Que se o pastor da seita morre, o pastor da seita for preso, acaba a seita. Não. PT, por que, que o PT tem essa preferência? Porque ele é enraizado na população brasileira, ele é enraizado no povo brasileiro. Ele tem um projeto para o povo brasileiro. Então, mesmo sem o... E o presidente Lula não é eterno. Quando o presidente Lula morrer, acaba o PT? Não. É um duro golpe, é uma dura perda, mas o partido é construído por valores, princípios, programas. Né? Ele não se exaure na figura do presidente Lula. A Gláice Souza diz assim, o Adi, como pressionar... queria saber se, além da rua, há alguma coisa que a gente pode fazer. Vou aproveitar, a pergunta foi para ele, mas vou te dizer o seguinte, a Gláice, você pode também se organizar no seu ambiente de trabalho, no seu ambiente escolar, pode inclusive organizar no seu ambiente familiar, é também uma forma de organização e de pressão, não é isso, Adi? Exatamente isso, exatamente isso. A Alcilene fala contigo do Amazonas, ela diz o seguinte, como disse a presidenta Dilma Rousseff, a luta não tem hora para acabar, então, Adi? É verdade, a luta é permanente. Enquanto nós vivermos esse estado de coisas aqui no Brasil, a luta tem que se intensificar e ela é permanente. De Feira de Santana, da Bahia, te vem uma outra pergunta, Denise. Bom dia, te dá um bom dia. E diz, olha, eu queria saber se Lula sendo eleito, ele poderá assumir. E se não puder assumir, o vice poderia. Denise, eu queria antes, né, desculpa o Adi, antes do Adi responder, eu queria te dizer o seguinte, eu acho que a nossa primeira luta é para o presidente Lula ser candidato, não é isso? Deixa cada agonia. É isso, cada dia com sua agonia, como diz o dito popular. Vamos lutar pela libertação do presidente Lula. Vamos garantir que ele seja candidato. Depois disso, a gente pensa no que virá depois. Então, hoje a gente vai também convidar cada um para fazer o quê? Curtir, compartilhar, convidar, comentar, etc, etc. A gente vai pedir, então, vou falar devagar aqui, para você clicar lá em compartilhar, copiar o link, espalhar o programa. Como eu disse, ontem a gente bateu aí 1000 compartilhamentos. Agradecemos profundamente e esperamos que hoje a gente passe dos 1500 compartilhamentos. Importante também que você convide os seus amigos e até aqueles que você não gosta muito, nem vou chamar de inimigo na manhã dessa quarta-feira, vou dizer até aqueles que você não gosta muito, para que estejam conosco de segunda a sexta, de 8 às 9 da manhã, pela página do PT na Câmara, pela Rádio Democracia, pelo PT no Senado, hoje também pela página do deputado Adi. A gente aproveita e te convida para conhecer o trabalho do deputado Adi, para segui-lo no Instagram, no Twitter, para curtir a sua página no Facebook e acompanhar a gente, tanto pelo Twitter, quanto pelo Facebook, quanto pelo YouTube. Olha só, o Francisco te faz uma pergunta revolucionária aqui. O Adi, alguma possibilidade da gente fechar a Rede Globo? Sempre há. Agora, tem duas vias, né? A via de não renovar a concessão, coisa que eu até hoje só vi uma personalidade política brasileira defender, que foi o saudoso governador Leonel Brizola. E a outra é o povo ir lá e fechar a Globo. Agora, quando nós chegaremos a uma situação em que o povo organizado vai lá e fecha a Globo... Na verdade, pessoal, falar assim sou até autoritário. A Globo ela tem que se enquadrar em padrões internacionais de funcionamento de empresas de comunicação. A Globo não pode deter o monopólio das comunicações aqui no Brasil como ela detém. Ela detém o monopólio. A Globo é televisão, é rádio, é revista, é jornal, é repetidora por todo o país. Uma só família comandando o império de comunicação. Não há paralelo no mundo em relação a isso. Então a Globo ela tem que se adequar, né, a esses padrões internacionais de regulação da mídia. Né? É claro que quando a gente fala em fechar a Globo, nós estamos aqui num desabafo político, porque a Globo faz muito mal ao país. Né?
A Globo é responsável por boa parte das mazelas brasileiras. As mazelas institucionais brasileiras, o golpe de 2016, o golpe de 64, né, sempre teve dedo, né, de elementos das atuais organizações Globo. Então, é mais do que natural que haja essa repulsa popular, né, à TV Globo. Agora, mesmo aqueles que repudiam a Globo, gostaria de alertar, assistem às suas novelas, assistem às suas telejornais. Começar a solapar a Globo é negar a audiência à Globo. Não assista mais, faça como eu. Né? Eu não vejo, não ligo televisão para ver Globo, sei lá, uns 10 anos. Né? Então faça a mesma coisa. Não veja as novelas da Globo, não leia os noticiários da Globo. Né? Quer se informar, encontre outros meios de se informar. Mas não use tão somente os meios de comunicação da Globo. É, o José Henrique está dizendo para ti o seguinte, mas não faltou, por exemplo, os governos do Partido dos Trabalhadores fazer uma regularização da mídia? Faltou. Faltou. Tem toda a razão, faltou. Olha só, o Alex Lula Flores te fala desse, entre aspas, lucro da Petrobras, mas com a venda de ativos. Ele diz o seguinte, o Adício é um absurdo e as pessoas ainda comemoram no Brasil. Nós estamos tentando, né? Pela via judicial. Está aí o resultado da via judicial. Entendeu? Então, nós teremos que reeditar uma espécie de campanha do Petróleo é Nosso para impedir esse fatiamento da Petrobras. Felizmente, isso não está acontecendo e o fatiamento está acontecendo. Hoje você já é nosso convidado, a partir de 13h30 da tarde, às 15h30, será lançado aqui uma frente, um grande manifesto em favor da Petrobras, várias ações a partir deste ato aqui na Câmara dos Deputados. Você acompanhará as transmissões aqui pelas nossas redes do PT na Câmara, tanto pelo Twitter, quanto pelo Facebook, quanto pelo YouTube. Te perguntam também a respeito da privatização dessa entrega da Eletrobras, a nossa energia, dizem eles, qualquer dia vão entregar até a nossa água. É verdade. Está, né, se tratando, esse governo golpista trata a energia elétrica como mercadoria, como uma mercadoria como outra qualquer. Quando hoje, né, o processo civilizatório, ele aponta a energia um bem tão essencial como a água e o ar. A água que nós bebemos e o ar que nós respiramos. Daqui a pouco vão privatizar até o ar, pô. Então, por isso que nós estamos lutando para impedir essa doação da Eletrobras, não é nem privatização. Eles querem doar a Eletrobras a empresas multinacionais, a interesses chineses, enfim. Nós aqui estamos fazendo a nossa luta. O Adir, a reforma trabalhista entrou em vigor em novembro do último ano, agora em maio completa aí 6, 7 meses que entrou em vigor. O que se considera uma das principais perdas dessa reforma para o trabalhador? Seria esse acesso à justiça, inclusive? Acesso à justiça tornou-se oneroso para o trabalhador. Diminuiu o número de ações. Aí alguns imbecis vão dizer, está vendo como foi boa a reforma? O Brasil era campeão de ação trabalhista. Agora, os trabalhadores não procuram porque tornou-se oneroso. É um risco altíssimo hoje os trabalhadores lutarem por seus direitos no seu trabalho, porque se ele perde parcialmente, ele vai ter que pagar honorários advocatícios, ele tem que pagar custas, ele tem que pagar, quando for o caso, honorários periciais. Então, o acesso tornou-se oneroso. E perdeu direitos materiais, foram perdidos. E a organização sindical sofreu um duro golpe. Então, os trabalhadores só perderam com essa reforma. O Adir, aquela conversa que andava aqui na Câmara dos Deputados de acabar com as varas trabalhistas, você acredita que essa falta de acesso do trabalhador à justiça do trabalho pode chegar nesse ponto? Pode chegar nesse ponto. Daqui mais um tempo, vozes aqui dentro vão se levantar para investir contra a justiça do trabalho, dizendo que ela é inútil, ela é cara e ela não é mais necessária. E tu tens algum relato de teus colegas, advogados, principalmente na área trabalhista, de como é que está sendo esse dia a dia? Olha, o que me tem sido relatado é que os juízes de primeiro grau na Justiça do Trabalho, que
A Justiça do Trabalho hoje, em primeiro grau, está infestada de concurseiros. O que é que eu estou querendo chamar de concurseiro? Concurseiro é aquela pessoa que sai fazendo concurso e no primeiro que ela passa, ela adere. Faz concurso para a Polícia Federal, faz concurso para escrivão de polícia, faz concurso para juiz de trabalho, faz concurso para Ministério Público. Passa num, adere. Então são juízes, essa nova geração não tem qualquer compromisso com os valores, com os princípios da Justiça do Trabalho, do direito do trabalho. Nunca advogaram na Justiça do Trabalho. A grande maioria não conhece o direito do trabalho. Então, esse juiz de primeiro grau tem chancelado a lei. Uhum. A nossa esperança dos trabalhadores no âmbito do Poder Judiciário Trabalhista são os Tribunais Regionais do Trabalho e o Tribunal Superior do Trabalho. A gente está quase acabando o nosso programa, vamos aproveitar e pedir para você lá clicar em compartilhar e compartilhando o nosso programa. Mas tu fizeste um discurso dia desse no plenário aqui da Câmara, relatando aquele episódio da juíza e da defensora pública. Me chamou muito a atenção, particularmente achei um absurdo. A juíza já ganhou um processo, tem uma relação aí que você vai explicar para a gente, já ganhou um processo e agora está nas vias de ganhar um outro processo por danos morais, se não me engano, pede R$50 mil. É um episódio muito triste. Em 2017, agosto, setembro de 2017, um senhor negro, portador de transtorno mental, estava parado na calçada, na rua, na calçada em frente ao tribunal. No Rio, né? No Rio de Janeiro. Uhum. E uma juíza saiu de lá de dentro, não a chamarei de juizeca, não a chamarei, aos berros, evidentemente alterada, mandando que ele saísse dali. Ele não estava entendendo nada, ficou assustado com aquilo, ficou paralisado, e a juíza o mandou prender por crime de desobediência. Né? É óbvio que há racismo nisso. A defensora pública, que estava no local, a doutora Mariana Campos Lima, de forma heróica, filmou aquele abuso de autoridade. Uhum. Exatamente para depois arguir contra a juíza o abuso de autoridade. Nós sabemos que esses filmes, quando você filma um negócio desse, você perde o controle. Depois você passa para um que vai passar para outro. E por conta da difusão do vídeo, a juíza alegando que a sua intimidade foi violada, como se aquilo dissesse respeito à intimidade, ninguém foi filmar o quarto da juíza, o que ela faz no quarto. Ela foi filmada em ato arbitrário. E o processo, em menos de um mês, o pai da juíza, até agora eu não entendi isso, eu vou procurar me informar melhor, mas o autor da ação, o pai da juíza, eu não sei qual é a legitimidade que o pai de alguém, a juíza, por mais alterada que estivesse, ela não teve decretada a perda das suas faculdades mentais, então ela pode litigar em juízo, tanto que ela é juíza. Não deveria ser, mas é. E agora, esse processo foi julgado em tempo recorde, né? Então não é só o processo do presidente Lula que anda rápido, né? Quando você vira desafeto de um determinado juiz ou de um determinado setor judiciário, o seu processo, se você é réu, vai andar a jato. Né? E foi o que aconteceu com a doutora Mariana. E agora, ela, a juíza, Ieda Filizola, que vem a ser nora da primeira vice-presidente do Tribunal de Justiça, será mera coincidência, a rapidez do processo, está processando a doutora Mariana, pedindo que é faturar R$50 mil, né, na atitude correta da defensora Mariana Campos de Lima. Né. Então, a defensoria está toda ela solidária, e os advogados estão solidários com a doutora Mariana, eu estou solidário com a doutora Mariana, e vamos continuar denunciando mais esse abuso de autoridade. Se o presidente da Câmara dos Deputados já tivesse pautado a lei de abuso de autoridade, se já estivesse em vigor, quem estaria no banco dos réus hoje seria a juíza e não a defensora. Mas nosso programa está chegando ao fim. Adi, obrigada por mais uma vez estar junto com a gente. Eu que agradeço. Melhoras, estou vendo que você está meio gripado. Ainda.
Então, melhoras, uma boa atividade. Lembrando que hoje, 13h30 da tarde, às 15h30, a gente tem o lançamento dessa frente parlamentar e também um grande manifesto em favor da Petrobras. Um beijo muito, mas muito grande no coração. Amanhã eu dou as notícias aqui para vocês dos nossos compartilhamentos, mas quem ainda não compartilhou é nosso convidado, a nossa convidada, para fazer essa ação. Um beijo muito grande no coração. Democracia no Ar volta amanhã, às 8 horas. Até lá. Tchau, pessoal.